É isso, rapaziada. RGHD vai sendo eu. Aquele forte abraço. É igual eu falo pra todo mundo, rapaziada. A tecnologia vai cada dia evoluindo mais ainda, ó. Eu tô aqui, ó, fechando o último quadro. Aí, ó, a última pista. Tá aí, ó, sossegadinho. O monitor tá aí, ó, comando center da máquina. E o cara tem que correr atrás de aprender, rapaziada. Ninguém sabe tudo, mas cada dia vamos aprendendo um pouquinho mais aí, ó. A internet tá fácil, o YouTube tá aí, fazer cursos. E é desse jeito, rapaziada. Cada dia aprendendo um pouquinho mais. Não importa a idade, o importa é a pessoa ter vontade. Um forte abraço, rapaziada. Tchau, obrigado!